Olá, boa noite a todas, todos e todes. Gostaria de cumprimentar e agradecer a presença de todas as pessoas que estão hoje aqui conosco nesta live e também a todas as pessoas que nos assistirão depois através da gravação que ficará disponível em nossos canais do YouTube. É uma alegria imensa estar aqui em uma ação conjunta do projeto de extensão Mitologando e do grupo de pesquisa Fábula. Eu sou a Kátia Teonia, professora de Língua e Literatura Latina do Departamento de Letras Clássicas da Universidade Federal do Rio de Janeiro e coordenadora do projeto de extensão Mitologando, a cultura clássica greco-romana para crianças e jovens, e também do grupo de pesquisa Fábula, cuja área temática de estudo é a recepção da Antiguidade Clássica na literatura infantil e juvenil. Hoje a gente tem a enorme alegria de apresentar a mesa redonda sobre as fábulas de Esopo e a sua recepção na literatura brasileira, com a presença de grandes professoras e pesquisadoras. Temos a satisfação e a honra de receber hoje as queridas professoras Maria Celeste Desotti, Loide Nascimento e Mônica Faleiros. É uma alegria imensa ter a presença de vocês aqui hoje. Muito obrigada, professora Maria Celeste, professora Mônica, perdão, e professora Loide. Bom, eu gostaria de dizer que eu estou, né, assim, repetir, na verdade, né, que eu estou muito feliz com a presença de todas essas convidadas incríveis, né, e especialmente da professora Maria Celeste Desotti, né, por quem eu nutro uma longa admiração. A atuação profissional da professora Maria Celeste e a sua generosidade sempre foram para mim um modelo de docência e de humanidade. Eu gostaria de apresentar a vocês um pouco do percurso de formação e de trabalho da nossa querida convidada. Maria Celeste Consolim Desotti é professora de Língua e Literatura Grega na Faculdade de Ciências e Letras da Unesp de Araraquara, atualmente aposentada. Mantém-se vinculada ao Departamento de Linguística e ao Programa de Pós-Graduação em Estudos Literários da mesma instituição como docente voluntária. Dedica-se à tradução de textos gregos, com destaque para a fábula, e a pesquisas em lexicografia como curadora do Dicionário Digital Grego-Português. É editora do blog da Fábula, um blog incrível que a gente vai colocar aqui o endereço para que vocês possam visitar. A visita é imperdível, né? blogdafábula.org de 2023. Professora Maria Celeste é tradutora dos Diálogos dos Mortos, de Luciano de Samósata, publicado em 1999, e das Fábulas de Esopo, em 2013, né? Publicado em 2013 pela COSAC Naif. Eu tenho aqui o meu exemplar lindo, né? E hoje a gente recebeu a feliz notícia, né, de que a editora COSAC Naif, por onde foi publicada a sua edição, está retornando, né, à cena editorial brasileira, felizmente, depois de longos 8 anos, né, fechada. Bom, a professora Maria Celeste é coautora do livro A Tradição da Fábula e do Dicionário de Usos do Português do Brasil e do Dicionário Grego-Português, né, em 2022. Bom, é com imensa alegria que eu convido, então, a professora doutora Maria Celeste Desotti para apresentar a sua palestra Percursos da Fábula Esópica do Gênero Literário ao Código Alegórico. Por favor. Obrigada, Kátia. Obrigada por essa apresentação gentil aí. A gente se conhece há muito tempo, né? Eu agradeço muito essa oportunidade, o teu convite, a colaboração, aí, o apoio das suas monitoras, a colaboração da Mônica e da Loide, que dividem comigo essa tarefa, né, de conversar com vocês um pouco sobre fábula nessa nossa mesa redonda virtual aqui. Bom, eu começo falando, então, que essa expressão
fábula esópica, né, que aparece aí no título, né, da minha fala, Percursos da Fábula Esópica, do Gênero Literário ao Código Alegórico. Né? Essa fábula esópica, é claro, remete ao Esopo, né? E aí já tem uma figura interessante para vocês mostrarem aí, que é a foto do livro organizado pela Adriane, né? Que contém as biografias romanceadas do Esopo, né? Então, eu afirmo para vocês com toda a convicção que o Esopo é a mais famosa personagem da cultura grega antiga. Não tem nem para Homero, né? No páreo entre Esopo e Homero, porque o Esopo, graças à vinculação do seu nome às fábulas, é conhecido mundialmente, né? Mas o curioso, né, é que ele, como a gente aprende aí lendo essas biografias, né, as vidas do Esopo, a gente sabe que ele chegou na Grécia, ele não era grego, chegou na Grécia trazido como escravo, né, conquistou a sua liberdade, era fisicamente muito feio, né? Cheio de deformidades, mas, por outro lado, era extremamente inteligente e sagaz. Né? E, embora não exista nenhuma fábula que seja garantidamente atribuída a ele como autor, é ele que é considerado o pai da fábula na Grécia e é ele que fornece esse rótulo para as fábulas gregas, né? Fábulas esópicas. Vamos falar, então, o que é essa fábula esópica, né? Então, já na antiguidade, muito interessante, produtiva, né? Muito eficaz, a primeira consideração teórica que nós encontramos sobre fábula, que é a consideração teórica feita pelo Aristóteles na retórica. Né? No momento em que o Aristóteles trata das provas, né, da argumentação, ele fala das provas técnicas, que são as provas que o falante, né, pode construir. E, entre as provas, ele cita o exemplo. Essa palavra exemplo precisa de muita atenção, né, e de uma observação, porque exemplo aqui nesse nosso contexto é um nome técnico de um tipo de argumentação. Tá? Então, nos estudos em geral, as pessoas especificam, né, usando exemplo retórico, usa esse adjetivo retórico para definir a área de significação da palavra e não confundir com outros sentidos mais banais que nós temos da palavra exemplo. Né? Então, o Aristóteles diz que o exemplo retórico é uma forma de argumentar e a fábula é uma espécie de exemplo retórico. Qual que é a diferença, então? O que é que caracterizaria o exemplo retórico? E, dentro do exemplo, o que é que caracteriza a fábula, né, como argumentação? Então, ele diz assim, que num discurso, né, quando o falante quer defender uma ideia, ele pode argumentar em defesa dessa sua ideia dissertando. Mas ele pode também usar uma narrativa como argumentação para defender a sua ideia. Tá? Então, aí eu queria que vocês mostrassem a figurinha 2. E ela tem um resuminho ali do que o Aristóteles diz. Né? Então, olha lá, não sei se dá para aproximar um pouquinho, mas o Aristóteles diz assim, que o exemplo, né, que é a tradução portuguesa do latim exemplum,
que no grego, lá no texto do Aristóteles, aparece como paradigma, né? É uma narrativa de fato real. Então, o falante, quando quer argumentar em favor da sua ideia, usando o exemplo, ele usa uma narrativa de fato real. Agora, se, ao contrário, em vez de usar uma narrativa de fato real, ele usar uma narrativa de fato ficcional, ele está usando, então, uma espécie de exemplo que se chama fábula. Tá? Então, vejam ali no nosso resumo, aqui na tela, né? A fábula, que no latim é fábula mesmo, e lá no grego, tanto pode ser expressa pela palavra mitos, como pela palavra logos. As duas palavras, no contexto da fábula, nomeiam o gênero fábula. Tá? Então, veja, nos dois casos, eu tenho uma situação em que o falante, para defender uma proposta, para defender uma ideia em que ele acredita, né, que ele a considera válida, com a qual ele quer convencer os seus ouvintes, ele usa uma narrativa. E tanto num caso como no outro, essa narrativa será necessariamente uma narrativa adequada para aquela situação que está sendo vivenciada naquele momento e que motivou a fala daquele orador, tá? Então, nós vamos ver em seguida aqui dois exemplos, né? Um exemplo do que o Aristóteles considera como exemplo mesmo, exemplo retórico, e em seguida o que ele apresenta como exemplo de fábula. Como exemplo retórico, eu trouxe para vocês uma passagem do Heródoto, né, que está lá no livro 6 do Heródoto. É uma fala de um rei de Tebas chamado Leutíquides, né? Esse Leutíquides vai até Atenas convencer os atenienses a devolver 10 reféns que a população de Egina, da ilha de Egina, tinha deixado em poder deles, dos atenienses, né? Então, eu vou ler com vocês aqui a fala que esse rei Leutíquides pronunciou na Assembleia dos Atenienses. Vou ler primeiro a apresentação, a introdução da fala, né? A contextualização da fala feita pelo Heródoto, né? Então, olha aqui, ó, o Leutíquides dizendo: atenienses, procedam como acharem preferível. Entreguem os reféns, agindo de acordo com a lei sagrada, ou não os entreguem, agindo da maneira contrária. Quero, porém, relatar a vocês um fato ocorrido em Esparta, a respeito de uma entrega em confiança. Então, veja só, o Leutíquides acha que os reféns devem ser entregues, mas ele deixa a escolha na mão dos atenienses, e ele vai relatar esse fato. Vejam o peso desse relato, né? Havia em Esparta um homem excelente chamado Glauco, muito respeitado principalmente por seu espírito de justiça. Certa vez um estrangeiro veio a Esparta e lhe fez a seguinte proposta: vim até aqui para me beneficiar de teu espírito de justiça. Decidi converter a metade de meus bens em moedas e depositá-las em tuas mãos, plenamente convencido de que elas estarão em segurança à minha disposição. Recebe, então, este dinheiro junto com estas senhas. Se qualquer pessoa portadora de senhas idênticas vier pedir o dinheiro, entrega-o a tal pessoa. Glauco concordou e recebeu o dinheiro nas condições mencionadas. Muito tempo depois, os filhos do depositante vieram a Esparta, mostraram a Glauco as senhas e pediram o dinheiro de volta. Mas ele os mandou embora, dizendo que não estava lembrado daquele depósito, e pediu um prazo de 4 meses para ver se a memória voltava.
Os rapazes foram embora desesperados, considerando perdido o dinheiro, e Glauco foi a Delfos perguntar ao oráculo se deveria jurar em falso e ficar com o dinheiro. O oráculo respondeu que se fizesse isso, ele e toda a sua raça seriam extirpados da face da terra. Então Glauco mudou de ideia, mandou buscar os rapazes e devolveu o dinheiro. Mas, mesmo assim, foi punido pelo Deus, que não perdoou a sua pergunta mal intencionada. Logo, é importante essa conclusão com que o Leotíquides fecha, né, a sua narrativa. Logo, é bom não pensar em outra coisa quando se trata de uma entrega em confiança, senão em restituir o que é reclamado. Então, vejam só, por que que o Leotíquides escolhe esse fato para narrar aos atenienses de modo a convencê-los de que é melhor entregar os reféns? Porque vejam que a situação, né, tanto da narrativa, é semelhante à situação que eles estavam vivendo, né? Dentro da narrativa, eu também tenho uma situação em que dinheiro, né, é depositado em confiança com essa personagem Glauco, e ele não devolve, consequentemente, é punido pelo deus de Delfos, né? Então, é a mesma situação que os atenienses estavam vivendo. Eles também foram depositários dos reféns, né? E estavam se recusando a devolver. Vamos ver agora, então, um outro texto já apresentado pelo próprio Aristóteles como exemplo de fábula, né? E agora nós vemos, então, o próprio Esopo participando de uma assembleia em Samos, falando em defesa de um réu acusado de crime contra a cidade e ameaçado de pena de morte. Que tipo de argumento Esopo usaria para defender, né, para defender a sua ideia de que esse réu não merecia pena de morte, né? Então, em vez de dissertar a respeito dessa proposta, o Esopo narra uma historinha, né? Então, veja a história que o Esopo contou aos presentes na Assembleia de Samos. Ao cruzar um rio, uma raposa foi arrastada para um fosso. Não podendo sair de lá, ficou longo tempo em apuro, com inúmeros carrapatos grudados nela. Então, um ouriço que zanzava por ali a viu e perguntou, compadecido, se podia livrá-la dos carrapatos, mas ela não consentiu. Como então ele perguntasse o motivo, ela falou: estes já estão saciados e me sugam pouco sangue, mas se você os retirar, virão outros famintos e vão beber o resto do meu sangue. Pois bem, olha o Esopo fechando então o seu discurso. Pois bem, também a vocês, homens de Samos, esse demagogo não mais vai prejudicar, pois está rico, mas se o matarem, virão outros pobres que vão lhes roubar e dilapidar o restante dos bens. Então, veja aqui, né? Esopo defendendo seu ponto de vista por meio de uma narrativa de fato ficcional e não de fato real, como foi a narrativa do Leotíquides, né, que contou a história de um habitante de Esparta chamado Glauco, né? Aqui eu tenho um fato ficcional e a ficcionalidade está nas personagens dessa narrativa. São personagens não humanas, mas dotadas de fala. Portanto, se animais falam, já não são mais animais da natureza, representam seres humanos, estão alegorizados,
e por isso eles precisam ser interpretados, né? Então, a gente vê aí o Esopo fazendo uso de uma fábula como argumentação em defesa da vida daquele réu que estava correndo risco de morte, né? E usando para isso uma narrativa ficcional que também apresenta o mesmo problema, né, da situação de Samos que o Esopo estava testemunhando ali, né? Tanto na narrativa, a questão é dar cabo ou não dar cabo dos carrapatos, né? E na Assembleia de Samos, dar cabo ou não dar cabo do demagogo, né? Que era o réu que estava ali, então, sendo julgado. Então, veja que a situação é a mesma, né? Mas vejam só, tanto no exemplo, na fala do Leutíquides, né, que é uma ocorrência de exemplo retórico, né, como na fala do Esopo, que usa uma fábula como argumentação, nos dois casos, eu tenho narrativas que estão encaixadas na fala de personagens de outros textos, né? Eu não tenho ainda, no caso da fábula, eu não tenho a fábula autônoma. A fábula está encaixada, né? Ela está encaixada na fala de personagens, né? E o interessante que a gente observa, né, tanto no texto do Leutíquides como nessa fala aqui do Esopo, é que a conclusão que eles apresentam, ou seja, a interpretação da narrativa, né, brota como uma verdade que surge da própria historinha, né? Vejam que em nenhum momento, tanto o Leutíquides como o Esopo, eles não se põem nessa interpretação dizendo: olha, eu estou mostrando isso para vocês. Não. Olha como o Esopo diz ali, vou ler de novo a interpretação. Também a vocês, homens de Samos, esse demagogo não mais vai prejudicar, pois está rico, etc., etc., etc. Né? Assim como lá no discurso do Leutíquides, ele diz assim: logo, é bom não pensar em outra coisa quando se trata de uma entrega em confiança. Né? Veja que o falante se oculta, né? Ele se apaga aí nessas conclusões, fazendo com que a verdade brote da própria narrativa, né? Essa é uma estratégia retórica, né, para dar impressão de imparcialidade. Não é o falante que está propondo essa verdade, é a narrativa que sugere a verdade, né? É uma estratégia discursiva, é uma estratégia retórica, muito típica da fábula grega. É isso que eu quero que vocês observem. Essa situação aqui de fábula encaixada numa fala, né, a gente pode dizer que representa o uso da fábula como prática discursiva, como fábula aplicada a uma determinada situação por uma personagem dentro de um texto grego qualquer, tá? Essa condição da fábula dentro da fala de personagens é a forma com que a fábula aparece já no século VIII, na literatura grega, na obra do Hesíodo, né? No texto Os Trabalhos e os Dias, em que o Hesíodo conta a fábula do gavião e do rouxinol. Eu não vou me estender nessa explicação aqui por questão de tempo, né? Mas é uma forma bastante conhecida, é uma fábula bastante conhecida. E como, então, fábula encaixada numa fala, a fábula continua aparecendo na literatura grega em todos os gêneros. A gente vai encontrar a fábula na tragédia, na comédia, na filosofia, né?
Mas veja, ela ainda não é gênero literário, ela ainda não está autônoma, né? As condições para a fábula se tornar gênero literário surgem no século V em Atenas, durante a experiência democrática. É quando aparecem os sofistas, os primeiros professores de retórica, se propondo a ensinar os cidadãos a serem competentes no uso da fala, a saberem argumentar em favor de uma causa. É dessa preocupação com a fala eficiente que, um século depois, o Aristóteles vai sistematizar a retórica, né? E é no bojo da retórica que se especifica, então, o uso da fábula, que nós acabamos de comentar. Agora, o que acontece nesse século, nesse final do século IV, que favorece o nascimento da fábula como gênero literário, como gênero autônomo? Olha só. Um discípulo do Aristóteles, né, da escola aristotélica, chamado Demétrio, que era também um político e orador em Atenas, organiza as primeiras coletâneas de fábulas esópicas de que temos notícia. Nessas coletâneas, Demétrio teria reunido as fábulas que circulavam em seu tempo, de modo a compor um repertório de fábulas para uso dos oradores. Olha o detalhe importante. As fábulas, essas narrativas, estavam isoladas daquele contexto de falas em que elas teriam sido usadas. E isoladas do contexto, a narrativa da fábula é passível de receber mais de uma interpretação. E é nesse momento, então, com as coletâneas de fábulas do Demétrio, é nesse momento que a fábula recebe um segundo texto, um texto interpretativo. Essa porção de texto, popularmente conhecida como moralidade, recebe nos estudos da fábula o nome de Promítio, se esse texto estiver colocado antes da narrativa. Ou então ele é denominado Epimítio, se ele vier depois da narrativa. Eu peço para vocês mostrarem para mim aqui a figura 5, em que eu mostro aqui, eu faço um resuminho, né, disso que eu acabei de falar, né? A fábula como prática discursiva é uma fábula aplicada. O Demétrio, no século IV, então, organizando as suas coletâneas. E, a partir daí, então, dessas fábulas isoladas do contexto das falas das personagens, é que a fábula se torna um gênero literário, recebendo, então, Promítio ou Epimítio. Mostrem a figura 6 aí para mim. Vocês têm aqui uma fábula grega, de uma edição de um manuscrito em que ela aparece tanto com o Promítio como com o Epimítio. É muito raro esse tipo de texto, né, com Promítio e Epimítio nas fábulas gregas, embora no Fedro vocês encontrem bastante essa situação aqui. Olha lá a fábula, né? A raposa ajudante do leão. Fábula da raposa que exorta a não sonhar muito alto. Então, olha lá, é a apresentação da fábula já dando a temática, né? Agora vem a narrativa. Uma raposa era companheira de um leão na qualidade de sua ajudante. Ela farejava as caças e ele caía sobre elas agarrando-as. De certo, cada um deles recebia uma porção separada em conformidade com o mérito. Mas a raposa, tomada de inveja do leão por causa de suas porções maiores, achou melhor ir à caça em vez de farejar.
E quando foi agarrar um animal de um rebanho, passou a ser o principal alvo de perseguição dos caçadores. Olha o epimítio, né? O texto interpretativo que vem depois. É melhor servir em segurança do que exercer o mando em desamparo. Vejam que a tese a ser defendida com a historinha já aparece lá no promítio, ó, não sonhar muito alto, né? Mas, no epimítio, nós temos uma especificação da interpretação ligada às situações de mando, né? É melhor servir em segurança do que exercer o mando em desamparo, né? É uma máxima moral que está representada aí no epimítio, né? Agora, o epimítio padrão das fábulas gregas é o que aparece na fábula seguinte, que é a figura 7, que eu peço para vocês projetarem aí. O leão doente, o lobo e a raposa. Um velho leão jazia doente, estirado numa gruta. Todos os animais fizeram uma visita ao rei, menos a raposa. Foi então que o lobo aproveitou a chance de denunciá-la ao leão, dizendo que ela não tinha a menor consideração por aquele que exercia autoridade sobre todos os animais e, por isso, não vinha visitá-lo. Mas, justo nesse momento, foi chegando a raposa que ouviu as palavras finais do lobo. O leão, por conseguinte, começou a rugir para ela. A raposa, no entanto, pediu uma oportunidade de defesa e disse: "E dentre esses que se reuniram aqui, quem foi que se preocupou com você tanto quanto eu, que andei por toda parte procurando saber dos médicos um tratamento para você e acabei encontrando?" E como o leão a mandasse dizer sem demora qual era o tratamento, ela falou: "É só esfolar um lobo vivo e envolver-se com a pele dele ainda quente." E o lobo imediatamente já viu morto. Então a raposa disse a rir: "Assim não se deve instigar o chefe à hostilidade, mas à benevolência." A fábula mostra que aquele que maquina contra os outros reverte para si próprio a maquinação. Quero fazer duas observações nesse texto para vocês. Primeiro é que o texto interpretativo está depois da narrativa, né? A fábula mostra que, né, é um texto em posição de epimítio, ele está depois da narrativa, né? Mas eu quero chamar a atenção de vocês para a última fala da raposa, que também tem um cunho de moralidade, de ensinamento. Não se deve instigar o chefe à hostilidade, mas à benevolência. É muito comum, sobretudo com a presença da raposa nas fábulas, a raposa formular um conhecimento, um aprendizado decorrente da situação vivida pelos animais, pelas personagens da fábula, né? Essa moralidade interna que está dentro da narrativa, os estudos da fábula nomeiam de endomítio, endo, dentro, né, no interior de. Então, é a moralidade que está dentro da narrativa, né? Já no epimítio, a gente tem a moralidade formulada pelo narrador da fábula, pelo fabulista. A fábula mostra que aquele que maquina contra os outros reverte para si próprio a maquinação. Qual é o ensinamento? Aquele que maquina contra os outros reverte para si próprio a maquinação. Esse é o ensinamento. Agora, vejam essa porção aí. A fábula mostra. Que fábula que mostra? É a narrativa, mas quem narrou a narrativa? Então, vejam, essa expressão, a fábula mostra, é uma estratégia retórica que o narrador usa para se esconder atrás
da sua narrativa, né? E mostrar para o ouvinte ou para o leitor virtual, aqui no caso, né, que essa verdade brota da narrativa. Né? O falante se esconde atrás do recurso retórico que ele usa, que é a narrativa. A fábula mostra. Mas a fábula não existe sozinha. A fábula é uma narrativa. E, por ser uma narrativa, ela necessariamente pressupõe um narrador, um falante que narra. O eu narro a fábula para mostrar essa verdade. O eu está oculto aí, né? Mantendo aquela estratégia, visando a passar a ideia, a forjar uma imparcialidade que nós já vimos presente lá no exemplo e na fábula do Esopo citada pelo Aristóteles, né? É uma estratégia retórica, então. Uma outra coisa, então, quanto tempo eu tenho, Kátia? 36 minutos, né? Já passou do prazo, já. Uma outra coisa que eu gostaria de observar para vocês, que é importante, é que fábula na antiguidade é coisa de adulto, não é coisa de criança, tá? É coisa de adulto, é recurso retórico, é estratégia retórica, é gênero de adulto. É só no século II depois de Cristo que a fábula começa a ser produzida com vistas a um público infanto-juvenil, né? E é dessa forma que ela tende a se espalhar pelo mundo todo, né? Sobretudo depois da invenção da imprensa, né? A fábula tem uma disseminação imensa no mundo todo, né? E aí é importante a gente notar que a fábula se torna um código, né? Ela se torna um código. Então, hoje, eu digo para vocês que é importante a gente ler fábula, a gente estimular o conhecimento das fábulas, porque a fábula já se tornou um código alegórico. Hora ou outra, a gente depara com textos que usam expressões originárias de fábulas, partindo do pressuposto de que o leitor conhece a fábula que está sendo aludida ali naquele texto, né? Então, eu quero mostrar para vocês, a figura 8, dois títulos, né? Para eu encerrar minha fala aqui. Depois, se tiver oportunidade, a gente volta a conversar mais. Olha dois títulos de jornal, né? Que eu separei aí para vocês. O primeiro, A Montanha e o Rato. O segundo, O Rato Pariu uma Montanha. Parece fábula, não é? Mas não, são títulos de textos de economia publicados em jornal. E o autor desses textos usou esses títulos pressupondo que o seu leitor conhece a fábula que está aludida aí nesses títulos, e possa, com esse conhecimento, estabelecer, então, a coesão entre o título da fábula e o seu texto jornalístico, tá? Que vem em seguida. A fábula, A Montanha e o Rato, eu vou mostrar para vocês aqui numa versão brasileira, escrita no século XIX, pelo Justiniano da Rocha, né, um fabulista do Segundo Império, que escreveu uma das primeiras coletâneas de fábulas que foram adotadas nas escolas da época. Então, olha a fábula. Uma montanha começou a dar urros e berros que a tudo assustavam. O que será? O que não? Perguntavam todos inquietos. É a montanha que está para parir. Que imenso monstro! Deus se condoa de nós, será o seu filho, dizia a gente.
vai, senão quando pare a montanha um ratinho. Moralidade. Os que prometem mundos e fundos espantam-nos, afinal, como nada que dão de si. É baseado, então, nessa fábula, né, nessa narrativa, que o autor do primeiro texto, lá, Montanha e o Rato, que é o Nizam Guanais, né, vocês têm o texto dele aí embaixo. Não, a figura 10 é a Sônia Rassi, né? A Montanha e o Rato. Veja o que ela diz aí. Por que ela nomeia o seu texto A Montanha e o Rato? O mercado financeiro e o setor exportador ficaram frustrados ontem com o pacote tributário anunciado pelo ministro Pedro Malan. Esperavam mais, com base nas expectativas criadas por vários integrantes do governo. Arrecadando do jeito que está, como mudar? Como abrir mão dos 18 bilhões arrecadados pela CPMF? Quanto à mudança do ICMS, as probabilidades de ser aprovada são mínimas. Conclusão da história. Da gestação da montanha, nasceu um camundongo. Por isso, então, é aquele que a Sônia Rassi colocou o título aqui, A Montanha e o Rato, né? Os ministros prometiam uma reforma tributária grandiosa e não conseguiram mexer em nada, né? Já o texto seguinte, do Nizam Guanais, veja só, ele inverte o título da fábula, né? Em vez de ser A Montanha e o Rato, né? E aí a gente sabe que a montanha pariu o rato. O Nizam inverte, ele diz, o rato pariu uma montanha. Veja, ele faz uma paródia, né? O rato pariu uma montanha. E olha o texto dele a respeito da Netflix. Netflix é uma daquelas empresas que definem uma era ou um movimento. Ela começou enviando DVDs por e-mail aos seus assinantes, o que hoje a colocaria na ponta morta de sua indústria. Mas o que a movia não era o que ela fazia, e sim a ideia por trás do que ela fazia, enviar aos clientes conteúdos a que eles queriam assistir da forma mais eficiente e barata possível. O Netflix continua fazendo a mesma coisa hoje, mas em vez de colocar discos no correio, manda via streaming conteúdos dos mais diversos para mais de 100 milhões de assinantes em quase 200 países. Novos modelos de negócios sempre trazem desafios. Uma pequena empresa de entrega de DVDs se tornou uma gigante mundial de mídia em cima de sua grande ideia. Então, veja como, por que ele inverte, né? Porque a Netflix era um ratinho, né, nesse contexto dos streamings, e ela agora se tornou uma montanha, né? Então, o que eu quero mostrar para vocês, com essa minha fala, é a importância da fábula ainda hoje, não só a fábula como gênero, né, que tem a sua, que tem o seu charme, né, a sua graça, e que é parafraseado e parodiado por inúmeros autores até hoje, mas, sobretudo, a importância de se ter um repertório de fábulas, né, na nossa formação, para a gente poder interpretar esses usos que se fazem de expressões ligadas às fábulas nos mais diferentes textos que vocês podem imaginar. Eu trouxe texto de jornal, né, que é muito comum, mas vocês encontram esse uso, né, da fábula como código alegórico, dessas alusões a fábulas, dentro dos autores Machado de Assis, Camilo e etc., né? Então, ela é importante para a formação do leitor. Vou parar por aqui, porque eu acho que eu já estourei o tempo, aí eu peço desculpas, tá? Muito obrigada, gente, pela atenção aí, o apoio aí. Muito obrigada, professora Maria Celeste. É sempre uma alegria enorme poder ouvi-la.
Bom, eu vou então passar a palavra para a gente poder seguir aqui com a nossa programação. Aliás, antes de passar a palavra, eu queria dizer que a nossa próxima convidada é uma especialista, né, no estudo das fábulas de Monteiro Lobato. E confesso a vocês que a confirmação da presença dela me deixou muito entusiasmada. Isso porque os textos da professora Lloyd têm iluminado bastante a pesquisa de iniciação científica que a minha orientanda, a Tainá Aquino, que está aqui com a gente hoje nos bastidores. Aproveito e agradeço publicamente a sua a contribuição aqui, junto com a Mariana, nos bastidores. Bom, a Tainá tá desenvolvendo a sua pesquisa de iniciação científica, né, sobre a recepção de Esopo nas fábulas de Monteiro Lobato, de modo que o trabalho da professora Lloyd tem sido fundamental. Então, é com muita honra que eu apresento a vocês Lloyd Nascimento de Souza, professora de ensino básico e superior. Fez parte do grupo de escritores do livro Monteiro Lobato, livro a livro, obra infantil, um livro genial, ganhador do prêmio Jabuti na categoria não-ficção, em 2009. Lloyd realizou estudos sobre a fábula durante o mestrado e doutorado em letras na Universidade Estadual Paulista, né, Júlio de Mesquita Filho, no campus de Assis. Teve a sua tese publicada pela editora Unesp em 2013, sob o título Nas Raias de um Gênero, Nas Raias de um Gênero, o efeito fábula na obra infantil de Monteiro Lobato, um livro incrível que está disponível, inclusive, para download, né, na página da editora. Entre 1988 e 1998, Lloyd foi servidora pública da Prefeitura Municipal de Paissandu e atuando como professora de primeira a quarta séries de educação especial. Paralelamente à função de professora, atuou como auxiliar de supervisão, orientadora e supervisora. De 1996 a 2022, Lloyd foi professora de português da Rede Pública Estadual do Paraná, atuando por 6 anos como coordenadora do curso de formação de docentes em nível médio, e por 3 anos como professora da sala de recursos multifuncional. Desde 2022, Lloyd é professora efetiva na Universidade Estadual de Maringá, ocupando a função de professora adjunto no Departamento de Teorias Linguísticas e Literárias. Lloyd tem experiência na área de letras e educação, com ênfase em literatura e ensino, atuando nos seguintes temas: fábula, Monteiro Lobato, literatura infantil, literatura portuguesa e literatura brasileira. É com enorme satisfação que eu convido a professora doutora Lloyd Nascimento de Souza para apresentar sua palestra, A Fábula e o Público Infanto-Juvenil. Boa noite. Acredito que todos estejam me ouvindo bem. Estou muito honrada em estar fazendo parte desta mesa redonda e ter recebido o convite da professora Kátia, muito obrigada. Estar ao lado da professora Maria Celeste, que é uma pessoa que eu admiro muito como pesquisadora, como ser humano, e também conhecer a Mônica Faleiros, que também é uma pesquisadora de fábula que me inspira, porque gosto muito de Milor Fernandes. Bom, já iniciando, em função do nosso tempo que é curto, né? Eu vou falar rapidamente sobre a ampliação do público da fábula, a fábula e o público infanto-juvenil. Né? A professora Maria Celeste apresentou aí de maneira bastante interessante o percurso de surgimento, né? Como é que a fábula ela sai... Né, ela deixa de ser parte de um texto, né, e passa a ser um gênero autônomo. Aí eu quero saber se vocês vão compartilhar os slides ou se eu já compartilho daqui, só para saber, porque eu nunca usei esta plataforma, não é? Eu tenho aqui os slides, se for necessário eu posso compartilhar aqui. Aí é o seguinte, eu continuo aqui,
tá? Vocês me perdoem, porque eu não tenho muito conhecimento dessa plataforma, certo? Seguinte, o público da Fábula, ele passa a ter uma diversificação muito grande a partir da Idade Moderna. Mas antes de explicar essa diversificação, né, eu quero apresentar aqui um conceito do Oswaldo Portela, certo? Ele também é um dos pioneiros da pesquisa da fábula, ao lado da professora Maria Celeste, do professor Alceu Dias Lima, né? E o Oswaldo Portela diz o seguinte, né, ainda pesquisando a fábula nos anos 70, ele diz assim: a fábula é uma narração breve, em prosa ou em verso, cujos personagens são, via de regra, animais, e sob uma ação alegórica encerra uma instrução, um princípio geral ético, político ou literário que se depreende do caso narrado. Né? Então, é o texto mesmo, o texto breve, personagens alegóricas, que são, em geral, animais, e normalmente se depreende dela um princípio geral ético, né, que a professora Maria Celeste detalhou tão bem para nós anteriormente. Né? E, segundo o próprio Oswaldo Portela, ele diz o seguinte, ele afirma, não é, que a história da fábula conheceu três expoentes importantes, né? Três expoentes que formaram um grande número de seguidores, que são Esopo, La Fontaine, Fedro, antes de La Fontaine, e depois La Fontaine. Então, Esopo na Grécia, Fedro em Roma e La Fontaine na França. Né? E, então, acredito que vocês estejam vendo aí agora, né? Está sendo compartilhado, muito bom. Então, no slide seguinte já, né? Na imagem seguinte, tem aí esses três expoentes da fábula, não é? Que são figuras importantes já citadas pela professora Maria Celeste. Continuando aqui a exposição, no próximo slide, nós vamos ver aqui essa edição. A edição nós temos aí disponível para o nosso público brasileiro, a edição mais completa das fábulas de Esopo, né? Uma tradução da professora Maria Celeste, tem aí 383 fábulas traduzidas diretamente do grego, das quais 26 são inéditas, né? São inéditas, eu tenho aqui, inclusive, comigo, essa edição. Né? Elas estão disponíveis para o público em português. Seguindo, no próximo slide, nós temos uma edição, eu apresento para vocês uma edição de Fedro, né? Que também traz os 5 livros de fábula do Fedro, e é uma publicação da editora Átomo, que também o público pode acessar para conhecer. Slide seguinte. Temos também essa interessante edição das fábulas de La Fontaine, né? Para quem deseja conhecer Esopo, Fedro, La Fontaine, essa é uma tradução portuguesa que traz mais de 100 fábulas de La Fontaine, né? Uma antologia, não traz os textos completos, né? Tem prefácio e tem prólogo do autor, certo? Então, só para apresentar para vocês obras que circulam, né, aqui no Brasil e que podem ser adquiridas de modo que você tome conhecimento do texto fábula lá na sua origem, na sua tradição. Mas a fábula ela passa por uma grande transformação. Próximo slide, por gentileza. A partir da Idade Moderna, o público da fábula ele vai se ampliar consideravelmente, porque surge aí, né, com o início da Idade Moderna, o slide seguinte vai detalhar isso, com o início da Idade Moderna, vai surgir aí uma nova classe social que reconhece a infância como idade diferenciada do adulto, certo? Essa infância vai precisar da escola, né? A burguesia inventa, então, a escola como uma instituição que vai acomodar os seus filhos e vai colocá-los em contato com o mundo novamente. A escola, por sua vez, ali por volta dos séculos XV e XVI,
não é? Ela vai precisar de textos adequados, adequados entre aspas, né? É, esses textos adequados seriam para o trabalho pedagógico da escola. E não havia ainda uma quantidade de textos que realmente fossem interessados a um público grande de crianças. E aí, então, nessa busca, os responsáveis pela escola vão encontrar a fábula. Isso enseja o surgimento da literatura infantil, não é? E aí, então, no próximo slide, nós vamos ver que a literatura infantil, no seu início, ela era totalmente pragmática, né? Ela tinha um perfil totalmente pragmático. A ideia era ensinar, né? Então, o caráter estético da literatura, ele foi totalmente esquecido, o caráter estético da fábula, porque aí nós aí a fábula também já começa a ser reconhecida como literatura, certo? E a escola vai usar a fábula, né? Ela é muito favorável o uso da fábula pela escola, porque a fábula é um texto breve, tem uma linguagem relativamente simples, então ela vai ser largamente usada pela escola. Outro sim, ela serve ao projeto de ensino da burguesia, porque ela é um texto que tem moral, ela tem um aspecto moralizante. Então, ela acaba sendo vista por sua utilidade e não por sua esteticidade, né, pelo seu caráter artístico. E aí, o próximo slide vai finalizar essa rápida abordagem aí dessa ampliação, porque o público se amplia, né? Porque, além de ser usada na alfabetização, a fábula foi usada em exercícios de memória, tá? E na educação moral das crianças, certo? Também, o que ocorre é que o público vai começar a se diversificar, né? Além de haver a leitura, né, de crianças muito pequenas ali, hoje se chama de Fundamental 1, né, dos anos iniciais do ensino fundamental, a fábula passa a ser lida por esse público, mas ela também chega aos adolescentes, chega às mulheres, há uma diversificação do público e começa a haver uma necessidade de adequar a linguagem dessa fábula para esse público, especialmente para as crianças e para os adolescentes. E é aí que nós vamos chegar a Monteiro Lobato, já aqui no Brasil, porque nós, nesse passeio, nós ainda estamos lá na Europa, né? Enquanto isso, o Brasil é descoberto, chegamos ao Brasil. E durante 4 séculos nós não tivemos literatura adequada para crianças aqui no Brasil. E isso incomoda Monteiro Lobato no início do século XX. Né? O próximo slide, por gentileza. Né? Então, Lobato inova, né? As inovações de Monteiro Lobato aparecem no início do século XX. Próximo slide. Não é? E ele, a preocupação de Monteiro Lobato, ela surge a partir de uma experiência muito pessoal, né? Ele, com as suas crianças ainda muito pequenas, o que ele encontra aqui no Brasil são traduções, né? E traduções muito mais adequadas para adulto, uma linguagem bastante dura, uma linguagem bastante hermética, uma linguagem que não tem humor, né? Então, ele resolve, então, iniciar o seu projeto de uma literatura realmente adequada para a criança. Ele dá o pontapé inicial da literatura infantil brasileira e, para isso, ele vai usar a fábula, né? Ele começa a escrever vários textos que ficam no prelo, que ficam ali para ser experimentado nas escolas, né? Experimentados, mas que ainda não são publicados. Ele começa a fazer isso em 1919, até que em 1921 ele publica Fábulas de Narizinho, né? Fábulas de Narizinho. Ele faz questão de pôr o nome da personagem no título, de modo que a criança já perceba que aquilo é para ela, é para, né, para o público infantil. Próximo slide. Então, ele vai trabalhando, né? Ele modifica a linguagem nessa primeira edição. Não, a fábula ainda é diferente, né, do que a gente conhece hoje, porque não havia os comentários das personagens. Ao longo de 20 anos, ele vai fazendo inúmeras modificações em seus textos, vai mudando a linguagem, vai trocando personagens, amplia a quantidade de texto, ora ele amplia, ora ele diminui, faz uma série de correções, até que em 1943,
quando ele publica a 8ª edição, né, ele acrescenta o comentário das personagens do sítio que vem pós-fábula. A fábula é contada por Dona Benta, ele deixa a moral explícita, na maioria das vezes, em itálico, e depois da moral explícita ele coloca os comentários das personagens, certo? Que não raramente acontece, às vezes, desses comentários desconstruírem a fábula. São justamente esses comentários que consagram as fábulas de Monteiro Lobato para a posteridade, que ampliam, né, que além de agradar o público que já havia existente, ele amplia o seu público, e aí elas ficam definitivamente para a posteridade e inspiram inúmeros escritores que se seguem após Lobato, que se seguem, né, e que são herdeiros de Lobato, que leram essas fábulas de Monteiro Lobato na infância e que depois de adulto, adultos escritores, também começaram a escrever fábulas. Próximo slide. E aí nós temos, então, a capa da edição, né, de 1943, né, a edição em que ele acrescenta os comentários das personagens. Próximo. Uma das edições mais conhecidas, né, aí já pela editora Brasiliense, é essa aqui. Não é a atual que circula hoje pela editora Globo também, né, já que a obra está em domínio público, certo? E aí aqui eu acrescento, né, que esses comentários eles enriquecem sobremaneira o texto de Lobato. Quem conta as fábulas, como eu já disse, é a Dona Benta. E, ao contar, ela modifica o texto, ela abrasileira a linguagem, ela modifica aquilo que é muito europeu, é muito, muito erudito, ela transforma em uma linguagem próxima da linguagem oral, para o tempo dela, não é? E que facilita a compreensão do público leitor, do público infanto-juvenil. Nos comentários, quando a fábula termina e que as personagens iniciam seus comentários, eles têm liberdade total para questionar, para dar as mais diversas opiniões, para recusar a fábula, para discordar totalmente da moral da fábula, certo? E em outros momentos, eles aplicam a fábula, suas experiências, não é? Eles fazem comparações. A moral também é relativizada, pessoal, pelo conjunto dos textos. Por exemplo, em O Lobo e o Cordeiro, o lobo é totalmente ingênuo e é devorado pelo lobo. Já em A Cabra, o cabrito e o lobo, o cabritinho é esperto e, por sua esperteza, ele escapa da ferocidade do lobo. Então, existe uma relativização da moral, né, nos comentários e no conjunto das fábulas dessa obra. Próximo slide. E aí, então, o Monteiro Lobato, ele inspira, né, ele foi um divisor de águas, faltou aí a palavra águas, né, e ele inspira inúmeros escritores, né, das gerações seguintes, da contemporaneidade, e aí nós veremos aí, em primeiro lugar, o texto, né, no próximo slide, do escritor, deixa-me ver aqui se ela já mudou o slide, veremos aí o texto da escritora Alaide Lisboa de Oliveira, o texto não, a capa, duas capas, não é bem o texto. Eu apresentei apenas as capas para divulgar e sugerir que os ouvintes acessem essas obras. A Alaide Lisboa de Oliveira, para vocês terem uma ideia, ela é irmã, né? Ela já faleceu, é falecida, faleceu em 2002, aos 102 anos de idade, e ela é irmã de Henriqueta Lisboa. Ela se preocupa, gosta muito de fábulas e se preocupa também em escrever fábulas ali, da sua lavra, com a sua própria linguagem, né? Para crianças. A primeira edição é Como Se Fosse Gente, o sucesso foi tão grande que muito próximo ali, não demora muito, ela lança uma outra edição, outras fábulas, e ela toma como base aqui, pessoal, as fábulas de Fedro. Tá? Então, ela é uma herdeira direta de Monteiro Lobato, porque ela inaugura sua produção para as crianças em 1938, né? E aí ela pode testemunhar o sucesso das fábulas de Lobato, e ela também, como leitora de fábulas, produz,
né, publica os seus textos para criança. Temos também as fábulas do Rubem Alves, no próximo slide, né? O Rubem Alves, que já é um escritor mais recente, ele também publica fábulas, ele ama fábulas, e aí nós temos aí A Libélula e a Tartaruga, né, de Rubem Alves, e esse não é o único, único livro de fábulas que ele escreveu, né? Ele gostava, inclusive, nas suas apresentações, de contar fábulas, fazer como os oradores gregos, contar fábulas para exemplificar o discurso. Temos também uma coleção de fábulas, né, um livro de fábulas no próximo slide, da professora Ruth Rocha. Né, ela coloca ali como Fábulas de Esopo. Inclusive, eu mandei esse livro para um pesquisador nos Estados Unidos e ele achou fantástico, ele também é um pesquisador de fábula, ele achou essa edição extremamente original. Né, e a professora Ruth Rocha, que também é uma escritora do público infanto-juvenil, do público infantil, ela escreve essa edição com muitas ilustrações, um investimento artístico muito grande e que também foi muito bem aceito pelo público infantil. E aí eu apresentei rapidamente essas capas, não é, para divulgar, já que nós temos pouco tempo e aí não há tempo da gente apresentar um texto de cada uma dessas edições, mas há obras da contemporaneidade, né, agora já partindo para o trabalho didático, né, já que além de professora, de professora universitária, eu tenho uma vasta experiência como professora do ensino básico mesmo, então a fábula ela continua, ela teve um papel importante lá no início da infância, quando a infância é reconhecida como idade diferente do adulto, quando a escola começa a existir como instituição, que a gente conhece hoje, né? Ela foi útil lá no começo, cumpriu um papel didático lá, e hoje ela continua presente na escola, pessoal, já como texto literário. Hoje nós não queremos a fábula na escola, hoje, na sala de aula, para dar lição de moral. Ela existe na sala de aula hoje como um texto narrativo para ser discutido, que tem a sua forma, né, assim como a crônica, assim como o conto e outros inúmeros gêneros, né? E aí eu vou apresentar para vocês que vários escritores na Teira de Lobato, só pelo seu modo de publicação, eles já trazem um mote pronto, uma ideia pronta para que o professor crie o seu projeto de trabalho na sala de aula. Por exemplo, as fábulas palpitadas Bandeira, né? Do Pedro Bandeira, aliás, né? Eu ia falar Manuel Bandeira, me desculpe. Então, as fábulas palpitadas. O que, que Pedro Bandeira faz nessa edição? Ele conta fábulas em verso, né? Ele detalha, são fábulas longas em verso, e aí, quando ele termina de contar a narrativa fabular, ele continua a narrativa ainda em verso para fazer a aplicação de sua própria experiência pessoal, tá? E ele aproveita para aplicar essa fábula, sua experiência pessoal do presente ou do passado, e faz uma autoanálise. Então, aqui está uma ideia pronta para o professor fazer o mesmo exercício em sala de aula. Pode primeiro ler a obra de Pedro Bandeira, discutir e depois fazer esse exercício com os alunos. Isso pode ser feito com alunos do nono ano, não necessariamente lá no Fundamental 1 apenas, Fundamental 2, e por que não lá no início do ensino médio? É uma excelente estratégia para produção textual. Fábulas palpitadas, quer dizer, eu dou palpite, eu leio a fábula, mas eu dou palpite, eu relaciono essa fábula com a minha experiência. Temos também fábulas ao contrário, do Jorge Miguel Marinho, né? A Ana Maria Machado não escreveu histórias meio ao contrário? Então, nós temos aqui fábulas ao contrário, do Jorge Miguel Marinho, em que ele inverte. Ele inverte a lógica narrativa, o rato fica forte, o lobo também, e ele vai inverter, é como se ele quisesse fazer justiça, né, face ao que acontece na tradição da fábula, né,
E aí, então, aqui eu tenho uma ideia pronta a partir dessa obra de reescrever as fábulas invertendo a sua lógica narrativa. Uma outra ideia, né? O professor pode explorar a obra em sua aula e também propor esse exercício. Então, é um excelente para os professores muitíssimo atarefados no dia de hoje, que não tem tempo de pesquisa, que não tem hora atividade, né, trabalhar com leitura e escrita em suas aulas de língua portuguesa. Também temos essa sugestão, que é muito atual, de fábulas ilustradas do Maurício de Souza. São excelentes para serem trabalhadas no Fundamental 1, início do Fundamental 2, nos sextos anos, nos sétimos anos, né? O aluno lê, discute, certo? E depois ele pode produzir, a professora pode propor uma fábula diferente que não está aqui nessa coleção. Põe o texto, distribui o texto, lê esse texto, discute, e depois solicita sua transformação em história em quadrinho, em HQ. Então, são dois gêneros, a fusão de dois gêneros, a fábula e a HQ, né? Certo? Então, vocês viram que a publicação, que a edição da obra, ela já sugere, né, um trabalho didático para o professor na sala de aula. Também, né, além da fábula estar presente aí no ensino fundamental, nós podemos levar também a fábula para o ensino médio. Acho que é disso que vai tratar já o próximo slide, né? A fábula no ensino médio, pessoal. Esse gênero é tão rico, né? E como a professora Celeste falou antes de mim, no início, na antiga Grécia, a fábula era para adulto, não é? Depois a literatura infantil praticamente toma a fábula e absorve a fábula totalmente, e os adultos se esquecem que fábula é coisa também de gente grande, não é? O aluno do ensino médio, no seu final ali, no final da jornada do ensino médio, ele já é quase um adulto, mas podemos considerar também esse aluno como um adolescente, porque não, a maioria deles querem ser considerados adolescentes. Então, pelo conceito de efeito fábula que a professora Maria Celeste também mostrou aí, é possível identificar elementos da fábula em outros textos, né? Em outras situações discursivas. O efeito fábula consiste em identificar elementos da fábula, do gênero fábula, né? Em outros textos que não têm sequer vinculação com a literatura, como a professora Maria Celeste já mostrou. E aí eu trago aqui no próximo slide uma fala da ex-senadora Ideli Salvati, né, que diz assim, né, no momento assim, de muita irritação, de muita discussão lá no Congresso Nacional, ela diz assim: a montanha rugiu, rugiu, e não pariu nenhum rato. Né? Isso é a fala dela. Então, o professor pode levar isso para uma sala de ensino médio, do primeiro ao da primeira à terceira série do ensino médio, e levar isso em discussão. Qual seria o significado, o sentido figurado dessa expressão? Né? Sentido real, sentido figurado. A professora pode pedir para relacionar com a fábula clássica, se eles não tiverem esse repertório. Daí o que a professora Maria Celeste diz, que é fundamental que o nosso aluno tenha esse repertório da tradição da fábula, porque ela está presente no exercício discursivo, na interação das pessoas, assim, no dia a dia, a mãe coruja, né, a avó coruja, e por aí vai, né? O aluno também pode produzir um artigo de opinião a partir disso, aplicando isso a um fato da realidade política, da realidade econômica, da realidade social, isso no ensino médio. O que eu não consegui, né? Eu acredito que eu já esteja chegando ao final da minha fala, né? Eu já estou chegando ao final, eu vou tentar, não sei se eu vou conseguir, compartilhar a tela, né? Não sei se precisa interromper. Vou tentar.
desculpa. Vocês estão vendo? Desculpa. Bom, se vocês estiverem vendo, vocês estão vendo as, né, revistas da nossa imprensa que usam a imagem da fábula para expressar uma ideia, né? A questão do imposto, o imposto que rouba os nossos salários, né? Que rouba, que é alto demais em nosso país, segura a fera, e vemos aí essa personagem segurando o leão com uma boca enorme aberta, né? Então, a ideia é de que o leão representa, né, aquele animal da fábula que abocanha tudo, que pega tudo para ele. Então, aqui existe uma referência indireta àquela fábula da parte do leão, não é? Então, a capa considera que os seus leitores têm o repertório fabular e que eles vão entender aí que essa revista, né, que essa capa faz uma alusão a essa fábula. Vocês me desculpem. Outra capa que vai mostrar aí faz alusão à fábula do lobo e do cordeiro, né? Lobos, a caça de votos. Então, eles estão já, para quem conhece a fábula, fazendo uma referência, né, dos lobos que estão à caça de votos. Seriam naturalmente os políticos, os candidatos e os eleitores, os cordeiros. Temos aqui o urso, né, e a vaca, seria também animais com sentido alegórico, que trazem um código alegórico, né? Vaca, urso, Brasil, Canadá, né, simbolizando aí os dois países. Então, só para exemplificar para vocês, como que a nossa, que os nossos meios de comunicação, né, me desculpem, eu engasguei aqui, como que eles exploram, né? Com muita frequência, pessoal, o repertório da fábula para expressar as suas ideias, né? nos textos jornalísticos, certo? Nos textos didáticos, e assim sucessivamente, né? Vocês me desculpem aqui a bagunça, eu não acredito, não sei se vocês viram de fato os textos, né? Vocês conseguiram ver ou não foi possível? E então, pessoal, eu já finalizo aqui a minha fala agradecendo demais a paciência, agradecendo aí a gentileza, certo? E espero que vocês tenham compreendido o que eu disse, a minha rápida exposição, certo? E quem quiser saber mais, poderemos entrar em contato e falar mais sobre isso, certo? Muito obrigada, eu retorno à professora Kátia Teônia. Muito obrigada, Loide, pela sua fala tão importante, né? Tão democrática, inclusiva, né? Uma vez que a gente está dialogando aí com outras esferas, né? Da nossa educação formal, né? Para além da universidade, a gente pensar como que essa fábula pode ser trabalhada nas escolas. Muito obrigada por isso. Bom, a gente vai continuar a nossa mesa, né? Incrível. E para isso eu gostaria de convidar, eu gostaria de apresentar a vocês a nossa próxima convidada, que vai abrilhantar ainda mais essa mesa, né, nesse contínuo fabulístico, né? Por favor, Mônica de Oliveira Faleiros. A Mônica é professora de literatura do curso de letras do Unifacef, Centro Universitário Municipal de Franca. É mestra e doutora em estudos literários pela Universidade Estadual Paulista, Júlio de Mesquita Filho, de Araraquara. É graduada em português grego pela mesma instituição.
E, atualmente, a Mônica é líder do grupo de estudos de literatura, né, GELIT, e atua principalmente nos seguintes temas: ensino de literatura, leitura, teorias e crítica da narrativa, literatura portuguesa e literatura brasileira. É com grande satisfação que convido a professora doutora Mônica de Oliveira Faleiros para a sua apresentação. Obrigada, Kátia. Boa noite, pessoal. Gostaria de cumprimentar e agradecer a professora Kátia pelo generoso convite para participar deste evento, a fim de falar de um assunto que muito me agrada, a fábula, em companhia das ilustres e queridas professoras Celeste e Loide, a quem muito admiro. A Celeste, que foi minha professora e orientadora, sempre presente em minha formação e vida acadêmica, e também em sua exemplaridade, e a Loide, que eu já conhecia pela leitura de seus textos, e que agora tenho o prazer enorme de conhecer pessoalmente. Agradeço também as monitoras e as nossas intérpretes, não é? Que estão possibilitando, né, esse evento tão bacana. Bom, pessoal, o objetivo da minha participação nesta mesa é o de compartilhar com vocês os estudos que fiz sobre as fábulas fabulosas de Milor Fernandes, ao mesmo tempo em que orientei o TCC das minhas queridas Ana Clara, Laura e Maju. Elas, que se interessaram muito pelas fábulas durante as aulas regulares do curso de literaturas, quando tratamos do pré-modernismo na literatura brasileira e da obra de Monteiro Lobato. E foi a partir daí que nos conectamos à tradição das fábulas e também à sua versão contemporânea, que são as fábulas fabulosas do Milor. Tá? Eu gostaria de compartilhar aqui, então, agora alguns slides com vocês. Só um minutinho, gente, que eu apanho aqui um pouquinho. Modo de apresentação. Acho que vocês devem estar vendo aí, né? Muito bem. Então, o Milor Fernandes, né? Vejam aqui, eu tenho uma ilustração, né? O Milor era um grande ilustrador e cartunista também. E aqui, não é? O Milor Fernandes, na verdade, Milton Viola Fernandes é conhecido e reconhecido como jornalista, desenhista, escritor, dramaturgo, tradutor, poeta e humorista. Menciono humorista, por último, porque foi por meio de suas publicações humorísticas na mídia, na mídia impressa, que Milor alcançou notoriedade. Aliás, segundo ele, notoriedade é muito mais importante do que popularidade. De fato, é o humor que permeia as suas produções, marcadas pelo traço da ironia, da paródia, da crítica e da sátira. Da caricatura, né? Traços esses que expressam a sua visão da realidade. Lembremos que boa parte de suas produções ocorreram no contexto dos anos de chumbo, sob opressão e censura. Lembremos também que a fábula, desde a antiguidade, é um tipo de texto que veicula de forma velada, por meio de alegorias, uma visão crítica capaz de driblar os mecanismos de silenciamento de qualquer época. Então, eu fiquei me perguntando muito, né, como é que teriam surgido as fábulas fabulosas, onde surgiram, né? Então, como surgiram elas? Provavelmente, os primeiros textos das fábulas fabulosas teriam sido publicados na seção de humor intitulada Pif Paf, da revista Cruzeiro, de Assis Chateaubriand, em que Milor estreou ainda muito jovem, e lá trabalhou desde 1938 até 1963, quando foi demitido por ter publicado uma sequência de desenhos e textos sobre a verdadeira história do paraíso, o que, vocês podem imaginar, afrontou a Igreja Católica, a sociedade, portanto. Inicialmente, Milor integrava e colaborava com a escrita, assinando com o pseudônimo Emmanuel Van Gogh, né? Explicado por ele. Então, vejam o que ele diz. Emmanuel Van Gogh
se compunha de Immanuel, de Kant, altas filosofias, mais vão, vaidoso, fútil, mais gogo, gosma das galinhas. No meio disso tudo, a homenagem pela paronímia de Van Gogh com Van Gogh. Rico, não, mamita? Então vejam que essas imagens que vocês estão vendo, né, algumas dessas informações, a fonte é o Instituto Moreira Salles, né, que tem lá um repositório de imagens, né, produzidas pelo Millôr, fantástico, assim, muito interessante. Tá? Em 1962, ele dispensou o pseudônimo Van Gogh, passando a assinar Millôr Fernandes em seus textos no Cruzeiro. Então, essa aqui é uma edição do Pif-Paf, ainda dentro do Cruzeiro, de 1960, que ele ainda assina, né, Emmanuel Van Gogh, tá? E é a fábula, no dia em que o gato falou, que é a fábula que abre o livro de 1964, que é o primeiro livro de fabulosas dele, né? Então, veja bem, após a demissão da revista Cruzeiro, ele lançou de forma independente, em maio de 1964, o Pif-Paf, versão ampliada em formato de revista independente, né, já disse, daquela seção que produzia até o ano anterior no Cruzeiro. Ele, Cláudios, Fortuna, Jaguar, Ziraldo e outros publicaram 8 números em 1964, mas a perseguição da ditadura os fez desistir. Só posteriormente é que surgiu a publicação, talvez a mais famosa do grupo, né, que é o Pasquim, e ainda a participação na revista Veja, e outros veículos de mídia, tá? Mas em todas essas publicações há fábulas fabulosas, tá? Então, voltemos a elas. Olha só, esse é o primeiro número, né, do Pif-Paf independente, tá? Vejam, interessante aqui, os integrantes, né, eles aparecem como naquela foto da polícia, né, de frente, de perfil, é algo bastante interessante. E aqui, uma imagem do Pif-Paf, também independente, já com uma fabulosa, não é? Inserida nesse contexto de sátira de alguma situação que tá em pauta, né? Bom, em livro, a sua primeira versão intitulada Fábulas Fabulosas foi publicada em 1964, contendo 70 textos, com uma breve apresentação à maneira de prefácio, em que se anunciam as fábulas. As fábulas como Velhas no Banquete de Baltazar e Novas quando o Brasil for uma democracia. E que estas fábulas não pretendem ensinar nada, senão, aspas, né? Está citado aí para vocês verem. Senão que a paz na Terra independe da nossa vontade, que a vitória na vida vem mais dos nossos defeitos do que das nossas qualidades, e que no dia em que um industrial espirituoso chamar de fé as suas escavadeiras, a fé removerá montanhas. Percebe-se aí já o tom irônico, a promessa de paródia, a irreverência na construção da crítica, que aqui se evidencia no jogo de contrastes entre a tradição e a contemporaneidade, na aproximação desconcertante entre o sentido conotativo e abstrato e sua neutralização pela concretude da realidade, revendo clichês, repensando sentidos, desmascarando as crenças e, sobretudo, mostrando um grande pessimismo, não é? E o humor, né? Mas seja tudo pela vontade de Alá, que é Deus, e de Maomé, que, felizmente, não é seu único profeta. Em 1978, publicou as Novas Fábulas Fabulosas e, em 1987, outro livro de fabulosas, o Eros, Uma Vez. A próxima edição das Fábulas Fabulosas foi 100 Fábulas Fabulosas, publicada em 2003. Neste volume, a apresentação, o prefácio, combina duas ocorrências textuais, comentários sobre a fábula e uma breve autobiografia. Então, o interessante é que esses textos de apresentação são colocados na capa, frente e trás, e também nas orelhas do livro. O texto da capa, na parte da frente, trata de comportamentos humanos que as fábulas tradicionais abordam, em que animais são construídos como alegorias representativas, né? Cito, muitos e muitos séculos antes de Esopo, já havia lobos vestidos na pele de cordeiros, estuprando inocentes. Na parte de trás, novamente, reporta-se ao passado para dizer que,
aspas, o autor revela como os animais falavam no tempo em que deram origem a tantas fábulas. E apresenta a fábula Raposa e o Bode, como uma versão que teria feito a partir da tradição. Publica em Fábulas Fabulosas de 64, sob o título de Phobos de Exábula. Então, a primeira ocorrência dessa fabulosa está no livro de 64 e ela é retomada aqui em 2003, né? Então, Phobos de Exábula, uma tentativa bossa nova de escrever as fábulas de Esopo na linguagem do tempo em que os animais falavam. A Baposa e o Rode. Assim, nessa edição de 2003, retoma a brincadeira e afirma que agora é que teria decifrado a linguagem dos animais no tempo em que os animais falavam, refundando, então, o universo fabuloso, maravilhoso este, que de fato não existe. E que existe nesses livros. Digo refundando, porque, como lembrou a professora Celeste, a expressão no tempo em que os animais falavam, né, essa menção à alegorização, já se tornou um clichê e já aparece no primeiro prólogo do Babrio, fabulista do século I. Bem, quanto às orelhas, há também algo interessante. O texto se intitula Confabular, como vocês estão vendo aí. Inicialmente, propõe um sentido para o qual não existe bula, que é o de revelar o homem ao homem, principalmente através dos animais. E desta visada tradicional acerca do gênero, faz um looping e nos reintegra ao ambiente fabuloso, dizendo que decifrou frases leoninas, que descobriu que a girafa não tem voz, etc. Ainda na orelha, há uma autobiografia, em que brinca com o gênero autobiografia, né? Exemplifico com um pequeno trecho. Ele diz assim, aos 13 anos de idade já estava, né? Olha lá, aos 13 anos de idade já estava. O que não invalida. No entanto, sua atuação teatral, até onde se sabe. E ponto final, né? E por aí vai. Sem dar informação nenhuma biográfica, né? O que importa é reinventar, questionar o que já é tradicional, ativar a curiosidade e participação do leitor, algo que será a tônica de sua obra e principalmente do que nos interessa aqui, as fábulas fabulosas. Toda essa exposição sobre capa, orelha, apresentação de texto, tem como propósito refletir sobre a voz que, já nos paratextos, assinala um universo de representações, estabelece o tom irônico, satírico, carnavalizado, que identificamos o tempo todo como paródica. A paródia dos textos tradicionais, dos discursos sentenciosos e sérios, sobre a realidade e até sobre a ficção. Lembro aqui que Gerard Genette, na sua obra Palimpseste, de 1982, e posteriormente, em 1987, na obra Cell, né, que significa, do francês, limiar, soleira, desenvolve suas considerações sobre as relações entre os textos e, entre os conceitos que propõe, está o de paratextualidade, que prevê a relação de sentido entre o texto e seus entornos. Assim, é nesse lugar, segundo ele, que o livro se apresenta como livro. Consideram-se paratextos a capa, o prefácio, as orelhas, o nome do autor, o título, indicação de gênero. Esse tipo de texto, né, apresenta-se como um portal, uma soleira, um limiar, que o leitor escolhe atravessar ou não. É o lugar em que a voz narrativa manifesta-se e recepciona o leitor, propõe um pacto sobre o universo criado na ficção. É essa voz de um autor-narrador que assinala, destaca a fronteira entre ficção e realidade em uma evidente exposição metanarrativa, é ela que assume também os comentários no interior do texto e em todas as ocorrências paratextuais, principalmente nas notas de rodapé, que nas fábulas fabulosas são fundamentais para a construção do sentido. Observo que esse procedimento é oposto àquele que na fábula esópica mostra, né, um narrador distanciado, imparcial, fazendo esse movimento de imparcialidade. As fábulas fabulosas trazem os mais diversos assuntos e temas. As que parodiam fábulas da tradição, as de assunto mitológico, bíblico, literário, entre outros. Mas, afinal, não é? O que são as fábulas ditas fabulosas? Então, para explicar melhor como se comporta a fábula na contemporaneidade,
Adoto aqui as esclarecedoras considerações da pesquisadora espanhola Anne Carina Cleveland, cujo texto é de 2002, né, que propõe em seu texto sobre as fábulas de Augusto Monterroso um estudo em perspectiva histórica para mostrar a fábula contemporânea que ela nomeia como nova fábula. E como essa nova fábula se aproxima e se distancia da tradição esópica. Cleveland ressalta que a nova fábula apresenta traços que a conectam com a literatura pós-moderna, contemporânea, que se distanciam do caráter didático. Então, vejam, a fábula do Milor, gente, não é mais para criança, tá? Imoralizador da preocupação neoclássica e se aproximam da proposta de denúncia crítica, engajamento social e político em uma manifestação transformada e radical, na medida em que passam a predominar a expressão do ceticismo, da descrença, o questionamento de valores ideológicos e de verdades absolutas, a excentricidade e a marginalidade, manifestas na linguagem coloquial, na presença do grotesco ou nas situações e personagens retratadas, também na abertura do sentido, no discurso ambíguo, tudo isso arrematado por uma antimoral. O diálogo com os textos da tradição é mediado pela paródia, propondo a ironia, o humor, a carnavalização e a desacralização como meios para a criação satírica. Penso que no texto de Milor observamos todas essas características e ainda o tom de piada, de deboche, e nas palavras dele, de esculhambação. Mesmo assim, de esculhambação mesmo, não é? Assim, esse abalo que o texto dele provoca não deixa pedras sobre pedras. Penso também que a expressão fábulas fabulosas é reveladora da diferenciação que se quer estabelecer entre essas suas produções e as da tradição. Para esta apresentação, escolhi comentar a fábula fabulosa Vênus, a deusa da Amora, que dialoga com a narrativa sobre o mito do mito de Vênus, mas convido todos vocês a acessarem o blog da fábula, da Celeste, onde será publicada a versão completa deste texto com propostas de leitura de outras três fábulas fabulosas: A Raposa e as Uvas, A Caixa ou Lá que Outro Nome Tenha de Pandora e O Fogo. Bom, Vênus, a deusa da Amora, foi publicada pela primeira vez em Eros Uma Vez, de 1987, posteriormente em 2003, em 100 Fábulas Fabulosas, e trata-se de uma narrativa sobre a opressão em relação à mulher, que nesta versão manifesta-se e decorre do modo como esse papel da mulher é negativizado, uma vez que sua imagem está associada à ideia de degradação e perdição. Lembremos-nos de que a existência da mulher, de toda Eva ou de toda Pandora, é uma tentação, a causa da queda do homem, que é seduzido por ela. O subtítulo, Deusa da Amora, causa estranheza, uma vez que o Milor brinca com a palavra amor. A deusa é conhecida como deusa do amor, né? Vênus, a deusa do amor, mas a fábula fabulosa traz, não é? Deusa da Amora, sugerindo de início a subversão, o indício de paródia, com o propósito de questionar a versão estabelecida, que é comum e é aceita desde sempre. E assim, a brincadeira com a palavra já provoca o leitor, causa-lhe curiosidade, evidenciando o diálogo intertextual e interdiscursivo entre a narrativa do mito e os comentários de um narrador de outro tempo. A deusa do amor é, então, convertida em deusa da Amora, uma vez que, para o narrador, a adoção do amor como palavra para designar o sentimento é uma expressão de machismo. Daí a proposição da palavra no feminino, que é a Amora. Amora, como afirma a nota de rodapé na versão de 2003, é o amor inventado por Vênus se chamava Amora, né? E aí ele vai. E na versão de 1987, o sentimento de paixão representado por Vênus se chamava assim, né? Isso aí são as notas de rodapé que ele coloca. Na fábula fabulosa, a narrativa sugere que a permissividade é invenção de Vulcano, uma vez que é ele que tece uma veste magnífica para Vênus, a fim de exibi-la. Então ela, a deusa da Amora, representação do feminino e da sexualidade, passa a ser objeto de desejo de todos os homens e deuses, porque sendo em princípio linda de morrer, é da maneira como se veste, né, que decorre a irresistibilidade, né, e, portanto, a permissividade. Então eu compartilho aqui com vocês agora o texto em si, né?
lendo aí a primeira parte, ó. Dizem que Afrodite, Vênus, nasceu das águas, ou melhor, das espumas suspeitas do mar da ilha de Chipre, depois que Saturno tinha lançado ali os testículos de Urano. E estão aí a pintura de Botticelli, os logotipos da Shell, que não nos deixam duvidar. Vênus era linda de morrer, e não bastasse o marido, Vulcano, sabe-se lá por que taras precursoras, fez para ela, pessoalmente, uma toga que a deixava ainda mais irresistível. Plutão, ao ver aquilo, foi o primeiro a babar na gravata de admiração. Pô, Vulcano, cara, não estou puxando, não. Acho que você acabou de inventar a permissividade. Bom, essas marcações aí em vermelho são para mostrar os acréscimos, né, de 87 para 2003, nessas edições, tá? O trecho inicial da Fábula Fabulosa dialoga com o nascimento de Vênus, castração de Urano, água do mar, ilha de Chipre, todos os elementos da narrativa do mito, né? Até aí tudo bem. Narrativa essa que se mostra duvidosa quando ele diz, dizem que Afrodite, né? Portanto, já percebemos aí uma dessacralização de uma suposta verdade, né? Então, e de forma descabida, tenta produzir veracidade ao fazer referência à pintura de Botticelli aos logotipos da Shell, afirmando que tais imagens, aspas, não nos deixam duvidar. E com isso, provoca uma ruptura temporal, mistura o antigo com o clássico e com o contemporâneo, provoca o leitor com associações díspares, malucas, inusitadas, né? A pintura do Botticelli, de fato, refere-se ao mito, mas o logotipo da Shell, só por semelhança imagética, pode ser associada a esse imaginário. Evidencia-se, assim, o caráter de piada, de certa zombaria deste comentário, situando o momento da enunciação no mundo de hoje, onde muitas referências coexistem e se misturam, se embaralham. Como vimos, é a figura feminina que provoca a sedução e a relação amorosa, o desejo sexual no homem. E assim, a Fábula Fabulosa põe em foco o discurso machista que atribui às mulheres o papel de provocadoras, portanto, permissivas. Mas o que fica sugerido nas entrelinhas do texto é que, na verdade, é obra dos homens isso, uma vez que todas as relações de Vênus são decorrentes das ações dos homens ou deuses. Vejam aqui no texto, né? Aqui grifado em amarelo. Fato é que nem homem, nem Deus, passando por Vênus, conseguia ir adiante ou voltar atrás. E assim, uma fila se formou nos Campos Elísios. Até que Marte, por exemplo, né? Vocês vejam aqui em azul, Marte a chama de boneca. E Vulcano, aqui em verde, né? Marcado em verde, Vulcano, que até então parecia um perfeito adepto da distribuição de bens, já estava fulo dentro da armadura que resolveu neutralizar a força da atração de Vênus, colocando nela um cinturão cheio de esmeraldas. Vênus, ou seja, a mulher, se confirma então como um objeto, é boneca, e também objeto de posse do marido, um bem e objeto de desejo de todos os homens e deuses. Com toda a culpa disso atribuída a ela, que antes tem sua imagem claramente associada à de Eva, né? Como está aqui em rosa, olha. Narciso, e que ia passando, viu Vênus comendo uma maçã, achou aquilo sedutoramente ecológico. Indeciso entre a maçã e a deusa, comeu as duas. E na nota de rodapé, né? E olha que ele gostava mesmo, era de um espelho. E assim, segundo o narrador, Vulcano torna-se o inventor do ciúme e ela, ironicamente, é que passa a ser considerada a primeira assanhada da história. E a moral é ainda mais sugestiva, né? Como vocês estão vendo aí, é de menina que se torce a pepina. Essa moral reescreve o dito, é de pequeno que se torce o pepino, que quer dizer que, assim como é necessário dar a melhor forma aos pepinos, também é necessário moldar as crianças o mais cedo possível. Ou seja, é a atuação sobre o outro em desenvolvimento que o corrige ou encaminha para fazer dele algo conveniente, mas para esse outro, não é esse outro que atua sobre ele. A moral, ao mesmo tempo que sugere que a menina deve ser corrigida cedo em sua permissividade, propõe, parodicamente, a ideia de que Vênus, entenda-se as mulheres, é assim por causa das ações masculinas, ou seja, de uma distorção.
de uma atribuição de sentido para a existência feminina que revela esse desejo de posse, controle, objetificação, ou seja, é a mais perfeita expressão do machismo. Como afirma Cleveland, a moral na nova fábula propõe um novo sentido, questiona valores estabelecidos, o texto em si propõe uma dupla interpretação. Enfim, eu espero ter conseguido mostrar um pouco do que são as fábulas fabulosas, né, nesse tempo curto que nós temos. Para mim, as fábulas fabulosas são a expressão do que Cleveland chama de nova fábula. Elas, em minha opinião, se mantêm como fábulas, porque mostram, revelam, explicam, questionam, têm um papel social e político. E, ao mesmo tempo, atualizam os temas e propõem novas reflexões, tais como o ceticismo, a incerteza, as contradições, o relativismo. No texto atual, a paródia, por sua natureza dialógica, não elimina os sentidos dos textos originais, mas permite que eles, esses sentidos, continuem ecoando. Na Pena do Milor, o novo dialoga com o antigo, e a tradição esópica, assim ressignificada, se mantém viva e enriquecida. Então, é isso que eu tinha a dizer para vocês, não é? Obrigada pela atenção, pela paciência. Muito obrigada, Mônica, por essa viagem, né, na versão, não diria nem na versão, né? Eu gosto muito de pensar na ideia de que, na verdade, a gente tem aí um novo processo de autoria, né, que coloca Lobato, que coloca Milor ao lado de Esopo, né, sem nenhuma ideia de hierarquia nesse processo, né, de como com bom, agora a gente vai abrir para perguntas, para comentários, né, a gente tem aqui um público que está comentando bastante, participando bastante. E gostaríamos de saber se alguém teria alguma pergunta para fazer para alguma das convidadas, algum comentário. Vou colocar aqui os comentários. Nós temos aqui o comentário da Maria Liduína, né, agradecendo o acolhimento por conta da acessibilidade em Libras. Muito obrigada, Maria, pelo seu reconhecimento. Isso é muito importante para a gente também. Bom, enquanto a Mari e a Tainá estão organizando aqui os comentários, as perguntas, né, acho que a gente pode conversar um pouquinho aqui, ter um pouco de papo, trocar uma ideia, né, sobre essas apresentações que foram muito enriquecedoras. Eu estou muito feliz em poder ouvi-las. Eu queria falar com a Loide primeiro sobre uma observação, na verdade, não é nem uma pergunta, Loide, é um comentário. E o trabalho que a gente vem fazendo no âmbito do grupo de pesquisa Fábula, grande parte das fábulas do trabalho de recepção das fábulas na literatura infantil e juvenil é feito através de Esopo e não de Fedro. E aí você trouxe, né, eu acho foi muito importante, né, ter trazido o trabalho da Laí de Lisboa, né, que é um reconhecimento fundamental, porque, de fato, até o momento, é a única publicação que a gente encontra de Fedro, das fábulas de Fedro, voltada para o público infantil e juvenil, né? Da Laí de Lisboa, que é essa mulher incrível, professora da Universidade Federal de Minas Gerais, uma grande educadora, irmã, vem de uma família de escritores, poetas, como você mencionou, né? Irmã de Henriqueta Lisboa. Foi casada com um professor de latim da UFMG. E eu estou mencionando isso, porque ela está num contexto também, num contexto de escrita, né? De poesia, e também num contexto de diálogo com a antiguidade, quer dizer, não só pelo fato dela ter tido acesso às línguas clássicas na sua formação, né, mas também ali casada com um professor de latim. E eu chamo atenção para isso porque é uma das poucas fábulas que a gente tem para o público infantil e juvenil que é traduzida direto do texto antigo.
ela menciona isso, né? Ela menciona isso no prólogo, que, ela, que o trabalho dela foi feito com latim ali do lado. Então, você quer falar alguma coisa sobre isso? Não, não, bem interessante. O que eu quero dizer é que eu fiquei conhecendo a Laíde Lisboa através da nossa querida professora Maria Celeste. Né? A professora Maria Celeste me apresenta, a Laíde Lisboa, ela sabe que eu relaciono sempre com o público infanto-juvenil, porque eu pesquiso a literatura infantil. Acho interessante também essa questão de falar do público e da sala de aula, porque o nosso curso é, quase sempre ele é, pode ser bacharelado, mas na maioria das vezes ele é licenciatura também. Então, ele forma profissionais que vão, em algum momento, para a sala de aula. E aí ele precisa saber aproveitar esse gênero tão versátil, né? Porque as edições de Esopo, né? as primeiras, as originais, podem ser usadas para o público adulto. Millôr Fernandes, para o público adulto. E há uma infinidade de edições para o público infanto-juvenil. E a professora Laíde Lisboa faz isso especialmente com Fedro. A maioria escolhe Esopo. A Ruth Rocha escolheu Esopo, né? A maioria escolhe Esopo. E ela não, ela é bem específica, ela né, traduz de Fedro. Achei interessantíssimo para o tempo também que ela faz isso, porque ela começa a escrever literatura infantil na década de 30, década de 40, 50, o mesmo tempo que, ele, né, que a Henriqueta Lisboa também escrevia para crianças. Então, acho que deveria ser mais divulgado. Quando a professora Maria Celeste me apresentou, eu fiquei encantada. Eu tenho aqui as duas obras dela. Né? Tenho aqui... Né? Olha aqui a janelinha, né? da capa. O outro livro deve estar por aqui e tal, mas eu tenho os dois livros, né? Inclusive, pode contar, professora Maria Celeste? Será que ela está me ouvindo? Oh, eu quero falar! Eu recebi um presentão que a professora Maria Celeste me mandou. Eu quero falar! Também ganhei, viu, Luiz? Também ganhei! Olha, que chique! Ah, pode falar! A palavra é toda sua, professora Maria Celeste. Então, muito obrigada, Luiz. Eu preciso transferir o mérito de nós conhecermos a Laíde, a Kátia, porque foi você, Kátia, que me falou na nossa primeira conversa sobre, esse trabalho da Laíde, e acho que na época eu te falei que eu não conhecia. Aí eu fui atrás, né, desses livros e comprei para mim, para a Mônica, para a Loide, assim como eu vou atrás dos livros que a Loide trouxe hoje, aí, que eu também não conheço, e é interessante, né? Mas o que eu queria comentar, e tem a ver, então, com essa fama do Esopo, gente, é o seguinte, para falar daquelas expressões fabulares lá da montanha pariu o rato, ou do rato pariu a montanha, que eu apresentei, eu citei para vocês uma fábula na versão brasileira, né? Feita por um fabulista lá do século XIX, que escreveu as primeiras coletâneas de fábulas para as escolas primárias da época, que é o tal do... Peraí, tá aqui. É o Justiniano José da Rocha, né, que escreveu a versão da fábula da montanha e o rato, né, que ele intitulou O Parto da Montanha. Agora, olha que interessante. O livro do Justiniano tem o seguinte título, olha o título dele. Coleção de Fábulas Imitadas de Esopo e de La Fontaine. Tá? Mas essa fábula é criação do Fedro. Então, o que é interessante é que nesse momento, como a Loide mencionou, nesse momento em que há essa apropriação desvairada das fábulas antigas,
pelos produtores de material escolar ou de livros infanto-juvenis, né, que fazem paráfrases de tudo quanto é fábula que eles têm acesso, e o Esopo acaba sendo o grande fabulista, os outros ficam esquecidos. Né? Até essa daqui, como eu estou frisando, essa fábula da montanha e o rato não existe no Esopo, é a criação do Fedro. Então, a gente está diante de um Fedro, né, parafraseado aqui pelo Justiniano José da Rocha, e o mérito vai para o Esopo. Isso acaba sendo a prática vigente permanentemente, né, nesse movimento de expansão das fábulas pelo mundo. Tá? É curioso isso. Que é bem essa que está aqui, é Fedro. Né? É muito curioso, né? Possivelmente está relacionado com o mito da Grécia como uma supracultura, né? Bota na conta da Grécia. Sim. A gente tem uma pergunta aqui, a gente não vai poder avançar o horário por conta do nosso agendamento, né? Eu gostaria de trazer a pergunta do público, para a gente poder acolher aqui a participação preciosa da nossa audiência. Então, a Maria Liduína, ela pergunta: como podemos mostrar a importância dessas obras serem trabalhadas novamente com amor e sabedoria nas nossas escolas nesse novo tempo? Obrigada pela sua participação, Maria Liduína. Olha, eu vou começar me apropriando, professora Maria Celeste, do que você disse. Nossos alunos precisam desse repertório para compreender a condensação de alguns discursos aí, né? Alguns já não sabem coisas muito simples. Por exemplo, por que que se diz mãe coruja? De onde vem isso? Né? Então, esse repertório vai ser muito útil na compreensão, no entendimento, na interpretação. Considero que o professor precisa ser uma espécie de dona benta na sala de aula e fazer a mediação da leitura. Então, eu gostaria até de comentar que, no caso de textos clássicos, que já trazem ideias que já não são mais compatíveis com a nossa realidade, estou engasgando hoje, com a nossa realidade de hoje, como a dona Benta modificava o texto, o professor também pode modificar. Claro. Ele pode adaptar para essa realidade, né? Para a realidade do aluno. A dona Benta, ela brasileirava, ela simplificava, e o professor pode se inspirar nisso para atender a expectativa do aluno. Foi isso. Obrigada, Loide. A gente tem mais alguma pergunta? A gente tem bastante comentário. Aqui o Técio diz que amou todas as falas. Obrigada, Técio, pela sua presença, no grupo de estudos. Larissa, adorei todas as falas. Obrigada, Larissa. Sensibilidade, Milu faz vibrar a nossa bandeira, é isso. Francisca, Luciana Souza da Silva, as três convergem, muito boas. Concordo plenamente, obrigada, Francisca, pela sua participação. Bom, eu acho que a gente não tem mais nenhuma pergunta, né? São muitos os comentários, a gente não vai conseguir ler todos. Eu gostaria, então, de passar a palavra às nossas convidadas para que elas possam, né, dizer as suas palavras finais. Por favor, professora Maria Celeste. Eu só tenho a agradecer a oportunidade. É sempre bom a gente ser motivada, né, a retomar um assunto que às vezes para a gente é tão corriqueiro, né? E quando a gente se sente cobrada, né, a fazer uma fala como essa,
nós mesmos descobrimos novidades que até então tinham passado batidas, né? Então, eu agradeço a oportunidade e já combinei com a Mônica e estendo o convite para a Loide, né? De que elas me passem os textos, né, para a gente publicar no blog. E quero avisar, gente, que o meu blog é blog para adulto. Eu não passei nenhum filtro de censura no blog, ele não se destina à criança, lá estão todas as fábulas, as populares e as fábulas com temas inconvenientes também. Então é importante, né, essa observação aqui. E agradeço muito a atenção de vocês, o convite, e desejo sucesso aí para as meninas que estão estudando fábula nas pesquisas. Tá? Um abração para vocês. Muito obrigada. Professora Mônica, por favor. Ah, eu também, de minha parte, a Mônica, né? Ok. Pode falar você primeiro, Loide. Pode falar. Pode Depois ser. Eu falo. Ah, então, também quero agradecer demais o convite, me senti honrada. Foi uma oportunidade excelente de retomar os meus estudos, as minhas pesquisas sobre a fábula. Eu gosto muito desse gênero. Acho que é um gênero injustiçado, as pessoas não observam bem o gênero fábula e, em geral, até mesmo dentro da academia, esse gênero é confundido com outro tipo de narrativa qualquer. Essa especificidade, essa estrutura sólida e milenar, né, que eu diria que popularizada por Esopo, em geral, ela é confundida com outros gêneros, né? Até porque a expressão fábula ela é bastante variada, ela tem outros significados. Esse gênero com sentido específico, muitas vezes ele fica esquecido e ele é confundido como alguma coisa que não é tão profunda assim. E não é verdade, não é verdade. A gente observa que essa estrutura de três discursos, o discurso temático, essa versatilidade da fábula, a variedade do público, amplia demais a expansão, a difusão da fábula. E ela atinge, sim, uma profundidade capaz de atingir a todos os públicos. Então, eu convido aqueles que ainda não conhecem a fábula, consideram que ela não tem tanta importância, que leiam os trabalhos, os estudos profundos da professora Maria Celeste, da professora Mônica, que trabalha Milor Fernandes. Vocês querem mais coisa mais profunda, complexa, engraçada, de que os textos do Milor Fernandes? Né, espetaculares. Então, um pouco perigoso olhar de longe. Né? Houve alguém que me disse que só passou a gostar de fábula depois que viu os meus comentários e as minhas apresentações e os meus textos sobre a fábula. Então, eu convido a todos para que leiam esse gênero em todos os seus formatos, poesia, prosa antiga, prosa moderna, porque é bastante enriquecedor. Agradeço demais a professora Kátia e a companhia dessas admiráveis colegas pesquisadoras. Bom, eu também tenho muito a agradecer, não é? Aprendi muito com esse trabalho que eu fiz para essa apresentação, me diverti muito, né? Quebrei muito a cabeça também, porque o Milor é um desafio, viu, gente? Lendo assim a análise, né? A gente não sabe por onde passou, mas é realmente um desafio. E a fábula sempre esteve presente ao longo da minha formação, né? Eu sempre tive a felicidade de conviver com a professora Celeste, desde quando ela ofereceu uma disciplina optativa lá na faculdade sobre fábula, né, de Esopo a Milor. Enfim, ela já tem desde sempre essa perspectiva, né? Depois fiz um curso na pós com ela, só tenho a agradecer, viu, Celeste? Obrigada por me convidar, obrigada, Kátia, obrigada, Loide. Olha, vocês são maravilhosas, eu adorei conhecer vocês duas, não é? E adorei estar com você, viu, Celeste? Enfim,
Muito obrigada mesmo, tá? Obrigada, e eu sei que meus alunos estão me assistindo, que eles estão me mandando mensagem aqui. Valeu, pessoal, por assistir, tá? E a todos vocês, né? Espero que tenham aí aproveitado. Eu aproveitei muito, né? Aprendi muito. Também. Obrigada, viu, gente? Muito obrigada mesmo. Eu também aprendi demais e estou aqui lamentando que não seja presencial, né, para a gente poder essa conversa, né, com aquele cafezinho. Então. Mas a gente vamos pensar numa forma, né, de realizar e pensar num novo modelo para essa mesa que foi, de fato, muito enriquecedora e inspiradora, né? É um prazer ouvir mulheres, né, com uma generosidade, né, de compartilhamento de saberes tão importante. Muito obrigada pela presença de vocês. Eu gostaria de desejar, né, o meu enorme agradecimento pela participação muito valiosa da professora doutora Maria Celeste Desotti, professora doutora Loide Nascimento, professora doutora Mônica Faleiros. Quero agradecer também pela generosidade, como eu disse, né, que eu acho que é sempre um gesto de generosidade. Falar, né, em público e compartilhar conhecimento é generosidade, né? Queria estender esse agradecimento, né, à nossa audiência que nos acompanhou aqui hoje e de forma tão generosa e assídua, né, assistindo as transmissões, seja essa ao vivo, de forma síncrona, quanto às gravações, né? Essa mesa vai ficar gravada nos canais, tanto do Fábula quanto do Mitologando. Queria também mencionar e agradecer a presença da professora Adriane Duarte, da USP, né, uma estudiosa de Esopo também, da professora Vivian Soares, da Universidade Federal de Roraima e vice-presidenta da Associação Brasileira de Professores de Latim, e da professora Charlete Miotti, da Universidade Federal de Juiz de Fora e coordenadora do belíssimo projeto de extensão Contos de Mitologia ao lado da professora Fernanda Souza. Eu estendo o nosso agradecimento a todas as convidadas que nos honraram com suas presenças ao longo desse ano, enriquecendo nossos debates sobre recepção de temas da Antiguidade Clássica grega e romana. A gente não pode deixar de agradecer profundamente a Mariana Jabor e Tainá Aquino, licenciandas do curso de Latim da UFRJ, membras extremamente dedicadas e comprometidas, tanto do projeto Mitologando quanto do grupo de pesquisa Fábula. Muito obrigada pela participação fundamental nessa e em outros eventos. Bom, nosso sincero agradecimento também se estende às intérpretes de Libras, Camila e Lohane. Muito obrigada por tornarem nosso evento acessível às pessoas surdas. Por último, mas não menos importante, nós gostaríamos de expressar nossa gratidão à FAPERJ, ao Departamento de Letras Clássicas da UFRJ, ao Programa de Pós-Graduação em Letras Clássicas da UFRJ, à Direção Adjunta de Cultura e Extensão da Faculdade de Letras da UFRJ, PR5, Pró-Reitoria de Extensão, e ao Núcleo de Inclusão e Acessibilidade da Faculdade de Letras, e em especial à Diretoria de Acessibilidade da UFRJ. Muito obrigada por todo o apoio fundamental. Com essa mesa de hoje, a gente conclui nossa programação de eventos deste ano de 2023, tanto para o nosso projeto de extensão Mitologando, quanto para o nosso grupo de pesquisa Fábula. A gente deixa aqui um convite a todas, todos e todes, para que vocês acompanhem as nossas redes sociais, para ficarem atentos, né? Atentes, para usar aqui uma linguagem inclusiva, nas nossas próximas ações e iniciativas. Muito obrigada e um abraço.